Tendo uma boa alimentação, ela reproduz com muita facilidade. Constrói seus ninhos em árvores baixas, também como constrói seus ninhos em árvores altas. Ela coloca 2 ovos e choca durante 11 a 15 dias. O macho protege o ninho de outras rolinhas. Eles querem o território apenas para o casal.